Olá, eu sou Ernesto Reimann e eu quero fazer hoje um convite muito especial. Eu estarei me apresentando no dia 23 de novembro, que é um sábado, que será um sábado a partir das 19 horas, no Teatro Companhia do Abração, um teatro muito aconchegante, e estarei me apresentando no show A Verdade em Flor. E esse show eu vou revisitar as várias fases do meu trabalho musical. Estarei com amigos fazendo essa apresentação. Gostaria de contar muito com a tua presença. Será uma honra ter a sua presença nesse espetáculo. E como são poucos lugares, o Teatro do Abração tem 80 lugares, é uma graça de espaço. Então, se você quiser prestigiar esse espetáculo, por favor, entre em contato comigo pelo WhatsApp. Já para garantir a sua presença. São 80 lugares, vai ser um show muito aconchegante, com muito amor. Eu vou me doar de corpo e alma para que esse espetáculo seja realmente pétalas de verdade em flor, né? Seja uma coisa, algo maravilhoso mesmo. Algo que represente a minha verdade musical, né? Acima de tudo, a minha verdade musical eu quero colocar nessa apresentação. Então, se tudo der certo, nos vemos lá, dia 23 de novembro. 19 horas, um sábado. Melhores informações eu estarei no WhatsApp e postarei vídeos posteriores sobre esse espetáculo. Colocarei as outras pessoas também que vão fazer a parceria comigo também para conversar com vocês e vou tocar uma musiquinha para já aquecer as turbinas, né, para esse espetáculo, tá bom? Beijão e até lá!